Carlos. Hey, Carlos. I'm Rafael. Hey, he does Skydive Taft. Nice to meet you, my friend. Nice to meet you. So, man, how you doing today? Very good. Very good. Excited? Yeah. You want to go sky jumping? First time, my friend. First time? Yeah. First of many. First of many. Yeah. Então, parceria, nosso avião está ali esperando pela gente. Nós vamos dar um salto massa, tá? Não esquece de se divertir. Sorrisão para a câmera, beleza? Dá um high five aqui. Valeu. Manda mensagem para alguém. Alô, galera. Até mais tarde ali naquela besteira. Vambora então. Valeu, salto, valeu. Massa demais, mano. Parabéns. Obrigado. Bem-vindo ao Skydive. Louco, mano. Vamos voltar, se Deus quiser. Skydive Taft. Papão. Woo, shoes in the sky.